E galera, hoje eu tenho uma super dica para vocês. O pessoal do Kaspersky ficou maluco. Eles liberaram 70% de desconto em qualquer produto da empresa. É isso mesmo. Você vai ter o melhor antivírus do mercado por menos de R$ 5 por mês. É ridiculamente barato. E lembra, não é só um antivírus, ele é um antivírus, um anti-malware, proteção de privacidade para ninguém hackear sua conta e proteção bancária com a melhor criptografia do mercado. Galera, o que que vocês têm que fazer? Eu vou colocar um link aqui embaixo, vocês vão clicar nesse link e vão usar o cupom LORDCASP, LORDKASP. Só isso. Toda a informação tá aqui embaixo, só isso, e você vai ter o melhor antivírus do mercado com 70% de desconto. Aproveita que essa promoção é só esse mês. E galera, sempre que você usar o Kaspersky, você vai estar ajudando pra caramba aqui no canal. Então, muito obrigado para todo mundo que já tá usando e muito obrigado para todo mundo que vai usar. De BlizzBlind, seu programa de debate de World of Warcraft. Galera, falta menos de um mês para BlizzCon 2021, que também vai ser a BlizzCon 2020 desse ano. O evento onde a Blizzard mostra pra gente seus novos jogos, seus novos projetos e tudo que a gente pode esperar dos jogos da empresa nos próximos anos. E é claro, sempre que se aproxima a BlizzCon, a gente começa a ter aquele debate, a gente começa a ter aquela discussão, afinal de contas, ô Codex, o que que a Blizzard vai mostrar pra gente nesse ano? Ô Codex, o que que a gente vai ver de World of Warcraft nessa BlizzCon? Por isso hoje, eu vou fazer um vídeo com as minhas expectativas, o que que eu espero, o que que eu acho que a Blizzard vai mostrar nesse ano na BlizzCon. Então se prepara, porque hoje a gente vai falar da BlizzCon 2021/2020 online. Mas, antes de qualquer coisa, vou fazer aquele pedido para vocês. Galera, se vocês gostaram desse vídeo, se vocês gostam do canal, não esqueça, like no vídeo, se inscreve no canal e clica no sininho, as notificações. Porque se você não ativa as notificações, você não é avisado quando o novo vídeo é lançado, nem quando começa uma nova live. Então, galera, confirma aí. Like no vídeo, se inscreve no canal e clica no sininho. Galera, antes de qualquer coisa, eu vou falar de todos os jogos, eu vou passar por tudo que eu acho que a Blizzard vai apresentar, vai mostrar esse ano. Óbvio, óbvio, eu vou deixar o World of Warcraft pro final, porque é o mais interessante, é o mais legal e é o que a gente quer falar bastante aqui. Esse ano, eu acho que vai ser uma BlizzCon de dois jogos. Eu acho que vai ser uma BlizzCon de Diablo, e eu acho que vai ser uma BlizzCon de World of Warcraft mais pro clássico. Eu acho que esse ano a gente vai ter muita coisa de Diablo e vai ter bastante coisa de World of Warcraft, principalmente pro clássico. Ah, Codex, é o The Burning Crusade, é o The Burning Crusade. Calma que eu já chego lá. Pra começar, vamos falar sobre Hearthstone. Como toda BlizzCon, a gente deve ter um anúncio da nova expansão de Hearthstone e também do novo modo de jogo, porque a Blizzard, ela tá tentando inovar um pouco Hearthstone, então em algumas expansões ela tá trazendo novos modos de jogos. Ela lançou o Duelo, que não foi tanto sucesso assim, e a próxima expansão deve ter algum tipo, algum novo modo de jogo para os jogadores poderem jogar e dar uma revitalizada no jogo. Então, nova expansão e também novo modo de jogo. Heroes of the Storm. Galera, infelizmente, de Heroes of the Storm a gente não deve esperar muita coisa. Porque, na verdade, não tem mais equipe trabalhando no Heroes of the Storm. Quem trabalhava no Heroes of the Storm e no StarCraft era o time 1 que não existe mais. A Blizzard fechou esse time e pegou as pessoas que estavam trabalhando e foram trabalhar em outros jogos. Ah, mas não tem gente lá ainda? Tem. Tem uma equipe de manutenção que é só pra manter o jogo. Então a gente não pode esperar muita coisa, muito anúncio. A gente deve esperar talvez um herói, alguma coisa bem pequena só pra movimentar talvez o jogo. Ou se não tiver nada, também não vai ser uma grande surpresa, infelizmente. Então, galera, eu vou falar de Diablo, depois de Overwatch, depois de World of Warcraft. Como eu falei, eu acho que esse ano deve ser um ano de Diablo. A cartada mais certa é que a gente deve ter Diablo 4, mas eu acho que é mais do que isso. Mas vamos lá. Para começar, a Blizzard deve mostrar, deve falar muito sobre Diablo 4. Por
Porque, para ser sincero, em 2019, quando ela anunciou o Diablo 4, a minha impressão é que ela anunciou muito mais pela pressão dos jogadores, mas do que ela estava realmente avançada, que ela tinha um escopo, um esqueleto do que seria o jogo. Agora não. Ela já está trabalhando no Diablo 4 em pelo menos um ano, então ela já dá para mostrar um pouquinho mais pra gente. Deve ter muito gameplay, deve ter muita palestra, deve ter muita coisa do Diablo 4 lá na BlizzCon. Além disso, eu acho que ela deve anunciar o remake do Diablo 2, porque tá todo mundo já sabendo. Anuncia logo, mostrar alguma coisa. E esse projeto aqui eu tô bem curioso, porque não é um remaster como foi o Warcraft 2. Não, e parece que ser um remake, parece ser uma coisa, não é exatamente, vai colocar com os gráficos atuais, mas também não parece ser uma coisa tão simples assim como outros projetos que a gente viu por aí. Então deve ser uma coisa bem interessante. Além disso, eu tô na expectativa de que finalmente eles vão revelar a série de Diablo Netflix. Porque todo mundo sabe que pelo menos a Blizzard começou a trabalhar numa série. Só que a gente não sabe se foi cancelado, se não foi cancelado, se ainda estão fazendo, se não estão... Isso a gente não sabe. Que eles estavam fazendo, que eles pelo menos fizeram o roteiro do piloto, eles fizeram. Porque o roteirista falou pra gente. Agora, confirma pelo menos se vai ter, se não vai ter. Então eu acho que deve ter uma série de Diablo. Sabe até por quê? Muita gente pode perguntar, mas Codex, por que ela não faz de Warcraft? Porque, galera, vai sair Diablo 4. Se tem uma hora para lançar uma série de Diablo, é agora com Diablo 4. Faz todo sentido, não acham? Você vai lançar o Diablo 4, remake do Diablo 2, lança uma série? Fecha. É o momento ideal para lançar alguma coisa de Diablo. E faz todo sentido. Com tanto sucesso que tá tendo Netflix, The Witcher, outras séries, é a hora certa de fazer a série. E eu acho que dessa vez a gente vai ter alguma informação sobre isso. Overwatch 2. Galera, aqui eu não tenho rumor, eu não tenho nenhuma informação, mas eu tô com a sensação que o projeto de Overwatch 2 mudou. Que não é o jogo que foi mostrado lá em 2019. Por quê? Pra quem não tá acompanhando, o Overwatch mostrado lá em 2019, o Overwatch 2, nada mais era do que o Overwatch com modo de jogo pra você matar robô. Basicamente era isso. Era muita cara de pau chamar aquilo de Overwatch 2, porque não era Overwatch 2. Não eram novos gráficos, não era nova engine, não era nem nova história. Era basicamente o Overwatch com um novo modo de jogo para fazer as pessoas comprarem de novo. Não caiu bem. Ninguém mais fala de Overwatch. Overwatch está muito para baixo. Tanto competitivo como não competitivo, está muito para baixo. Se ela realmente lançar um Overwatch 2 daquela forma, olha, eu acho que vai ser muito problemático. Vai ser muito complicado, vai ser ruim até para a imagem da empresa. Então, a minha sensação é que eles mudaram, até por isso. Vocês perceberam que eles anunciaram o Overwatch 2 e depois não teve mais zero informação, zero, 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 nada, nada. Diablo 4, a gente... Eu tava com a sensação que Diablo 4 não tava nem sendo trabalhado, mas mesmo assim, a cada 3 meses soltava uma nota, eles soltavam postagem em revista, em site americano. A gente sabe alguma coisa de Diablo 4, Overwatch 2, nada, nada, zero. É como se não existisse mais o jogo. Então a minha sensação é que eles vão transformar o Overwatch 2 num jogo single player. Vai continuar aquele modo que tinha, mas eles vão construir alguma coisa de história, vão construir outros modos de jogo para você jogar. Vai ter um modo história, vai ter um modo história. Como era, se for lançado, vai dar grana? É óbvio que vai dar grana, mas vai ser bem problemático. Mas eu acho que vai ter essa mudança assim. E galera, chegamos na cereja do bolo. No meu caso não é a cereja, é o chocolate do bolo, porque o chocolate é melhor que a cereja, apesar de eu adorar a cereja. É a Cherry Coke das Coca-Colas, que é o World of Warcraft. Cherry Coke é muito bom, se você não provou, prova, que vale muito a pena. É o World of Warcraft. Vamos dividir aqui o World of Warcraft com World of Warcraft clássico e World of Warcraft Retail. E eu tenho quase certeza, até porque já vazou a informação, que a gente deve ter o anúncio do servidor The Burning Crusade. Vazou a informação há 2 meses atrás de que a Blizzard vai anunciar na BlizzCon que o beta vai começar uma semana depois da BlizzCon e ele vai ser lançado em maio. Vai ser lançado bem próximo da BlizzCon. O que que eu acho que vai acontecer? Vai acontecer mais ou menos isso. Ela vai anunciar na BlizzCon, deve começar o beta na BlizzCon ou uma semana, 2 semanas depois, não deve demorar muito tempo, e deve ser lançado 1, 2, 3 meses depois no máximo, abril, maio, junho, estourando. Porque o clássico, acabou o conteúdo, o pessoal tá se desmotivando em relação ao clássico. Shadowlands tá começando a apresentar problemas e é a maneira de você trazer os jogadores de volta. Então faz todo sentido ela anunciar The Burning Crusade agora, o servidor The Burning Crusade. A grande pergunta é, como serão os servidores?
vão ser os servidores do clássico, vão migrar pro The Burning Crusade, vão acabar, você não vai poder mais jogar o clássico, vão ter novos servidores só The Burning Crusade, você vai poder levar, isso que é o mais importante, na verdade, que vai ter servidor, vai. O mais importante é saber como é que vai ser essa transição. Pelas informações que nós temos, é que você, o clássico, vai acabar e vão se transformar em servidores The Burning Crusade, o que eu não acho que é uma boa escolha. Pra mim, eu achava melhor se ela criasse novos servidores só The Burning Crusade, e se você quisesse migrar do clássico pra ele, podia, se você quisesse começar do zero, você podia. Mas acabar com o clássico, porque tem gente, mesmo que tenha só 10 mil pessoas que queiram jogar ou continuar jogando o clássico pra sempre, junta todos os servidores, deixa todos eles num só e pronto. E sobre o World of Warcraft Retail? Com certeza absoluta, ela vai falar sobre o 9.1. O 9.1 é o primeiro patch do conteúdo da expansão, o primeiro patch novo de conteúdo da expansão. E, na verdade, já estava na hora da gente até estar testando ele. Mas como a BlizzCon atrasou, era para ela ter falado 9.1 ano passado, na BlizzCon 2020. Como não teve, ela vai falar agora. A minha sensação é, ela vai anunciar o patch 9.1, vai falar sobre a história, vai falar sobre o que vai ter de conteúdo e vai começar o teste, do servidor de teste, uma semana, duas semanas depois, vai ser muito rápido. O que eu acho que vem no 9.1? Vai vir uma nova raid, que a minha sensação é que vai ser Maldraxxus ou Ardena, mas eu ainda acho que vai ser Maldraxxus. Nova raid. Deve ter continuação da história do seu pacto. Devem ter mudanças drásticas em Thanator, porque se ela não mudar Thanator, tá ferrada. Blizzard, a chance é agora. Anuncia mudança em Thanator, que não... A Blizzard tem dois caminhos. Ou ela muda Thanator pra ser uma coisa divertida, porque tá insuportável, ou ela abandona Thanator e faz como fez com o Warfront. Ah, não deu certo, deixa pra lá, vamos fazer outra coisa. Eu espero que ela anuncie o caminho de Warfront, que não deu certo, né? Você gastou tanto tempo fazendo conteúdo pra depois abandonar? Acho melhor tentar corrigir. Então ela deve anunciar 9.1, raid, conteúdo, continuação da história do pacto, mudança de Thanator. Não acho que venha uma nova dungeon. Eu vou ficar muito feliz se vier, mas a Blizzard não tem lançado tantas dungeons assim em patches. Seria legal que ela voltasse a fazer como era antigamente, que todo patch pelo menos tinha uma dungeon, mas tudo bem. Mas eu acho que a grande surpresa é que ela deve falar também no 9.2. Não é falar o que vai ter, ela deve dar alguns teasers. E a minha impressão é, ela sabe que a galera tá insatisfeita, ela sabe que a galera tá ficando um pouquinho desmotivada, ela tem que jogar uma isca. E essa isca tem dois nomes, ou Arthas ou Garrosh. Eu acho que ela vai dar um teaser de que no 9.2 vem o Arthas ou vem o Garrosh. Ou talvez até no 9.1, né? Se for no 9.1, talvez seja até melhor. Mas ela, anota aí, ela vai falar do Arthas ou do Garrosh na BlizzCon. Seja pra já sair no próximo raid, seja pra vir na 9.2, mas só pra aprender a ação do jogador, porque ela tem que fazer alguma coisa porque o negócio não tá tão bom assim. Além disso, só pra completar, eu acho que ela deve anunciar o primeiro projeto de jogo mobile da Blizzard. A gente tinha informações, nos bastidores nós temos rumores que ela tava trabalhando no jogo de Diablo pra mobiles e no jogo de Warcraft para mobile, que teria o Pokémon Warcraft Go da Blizzard. Não sei qual dos dois vai ser, ou se vai ser uma outra coisa completamente diferente, mas eu acho que dessa vez ela deve... Porque, cara, a gente sabe que tem várias pessoas trabalhando em jogos mobile na Blizzard. Jogo mobile não demora tanto pra fazer como um jogo single player, como o MMO. Se tem uma equipe inteira trabalhando em jogos mobile e não sai nada, pô, tá um negócio meio errado aí, né? Então ela deve anunciar um jogo, só espero que, além do Diablo Immortal, que ela seria o segundo jogo, tinha quase que eu esqueci do Diablo Immortal. Ai, Diablo Immortal, quase que eu esqueci. Deve anunciar a data de lançamento do Diablo Immortal, porque já passou da hora, né, Blizzard? Lança logo, você não lança mais, né? Daqui a pouco, pô, você vai competir agora com o Genshin Impact, né? A concorrência só aumenta. Então, Blizzard, lança logo. Diablo Immortal, e ela deve falar sobre outro projeto de jogo mobile. Até porque o Diablo Immortal nem foi feito dentro da empresa, foi feito mais pela NetEase do que pra Blizzard. Então, onde é que tá esse pessoal que tá trabalhando no jogo mobile? Estão fazendo o quê? Estão só jogando Genshin Impact o tempo inteiro? Não estão trabalhando? Então anuncia logo. E galera, como vocês podem perceber, depois que eu tinha gravado esse vídeo, porque eu tô com uma outra câmera, tô com uma outra camisa, o que aconteceu? Eu gravei esse vídeo há uns 6 dias, mais ou menos, e depois que eu já tinha editado, tinha preparado, surgiram novas informações que podem indicar novos anúncios na BlizzCon desse ano. Quais são essas informações, quais são os anúncios de que a Blizzard pode estar se preparando para anunciar World of Warcraft para consoles? Por quê?
Na reunião com os acionistas que aconteceu na semana passada, a Blizzard falou de que ela tem times trabalhando para levar o World of Warcraft para outras plataformas. Pode ser para mobile? Cara, pode até ser, mas eu acho difícil levar o WoW como a gente conhece para o mobile. Pode ser muito mais um jogo, até como eu falei, uma parte do WoW com batalha de mascotes para mobiles, ou uma versão mais simplificada, como se fosse outro jogo para mobiles. Agora, levar o WoW para mobile eu acho difícil. Então, quais seriam as suas outras plataformas? Consoles. Levar o WoW para Xbox, para PlayStation. Então, eu não ficaria surpreso, seria muito legal, eu ficaria muito contente, mas não ficaria surpreso se no meio da BlizzCon ela anuncia World of Warcraft para consoles, PlayStation, Xbox, ou só para um ou só para outro, pode ser uma cor, não sei. Mas não é uma grande surpresa se isso acontecer. Então, já se prepara que a gente pode ter esse anúncio nessa BlizzCon nesse ano. Galera, essas são as minhas previsões, o que eu acho que ela deve anunciar na BlizzCon desse ano. As grandes surpresas para mim é se tiver uma série, alguma coisa do Warcraft, eu vou ficar... O que que a Blizzard pode me surpreender? Como a Blizzard pode me surpreender que eu vou cair da cadeira, eu vou ficar surpreso? Só lembrando, óbvio, como toda BlizzCon, vai ter transmissão aqui do Codex ao vivo, vão passar todos os painéis do World of Warcraft aqui ao vivo com tradução simultânea para vocês, para que vocês saibam tudo o que está acontecendo em português, tá? O que que pode vir de surpresa? Série do Warcraft, que eu ia ficar gritando na janela, mas eu acho que não vai acontecer, porque a Blizzard é meio lenta para essas coisas. Ela vai esperar sair a série do Final Fantasy, do Arkia, porra, até Arkia agora vai ter série, não vai ter do WoW. Série do League of Legends, série de tudo, vai ter série, daqui a pouco tem até série do Genshin Impact antes do WoW, mas tudo bem. Série do World of Warcraft, servidor do Wrath Lich King, a Blizzard pular o Demonic Crusade direto pro Wrath Lich King, eu acho que seria um desperdício de dinheiro. Porque o cara que vai jogar o Wrath, ele vai jogar o The Bunny Crusade também, mas ele vai jogar também depois o Wrath, ela vai ganhar mais dinheiro. Mas ela pode fazer. E se ela vier com alguma coisa muito bombástica em relação ao World of Warcraft, como se o próximo patch a gente já vai lutar contra o Carcereiro, vai lutar contra a Sylvanas. Uma coisa desse tipo, assim. E também se ela vier com uma build já do Diablo 4, que pra mim seria a grande surpresa, que eu não acho que ela tá nessa fase, tá tão avançada assim com o Diablo 4. Mas é isso, galera. E pra completar, porque esse tipo de vídeo, o mais legal é saber o que vocês acham. Mas vocês, o que vocês acham? Quais são suas expectativas dos anúncios, das novidades da BlizzCon 2020-2021? Descreve aqui embaixo o que vocês acham que a Blizzard vai anunciar. Vai anunciar Diablo 4 mesmo? Vai mostrar? Vai ter o Overwatch 2? Ela vai mudar o Overwatch 2? Vai ter o servidor do Demonic Crusade? Vai ter a série do Warcraft? Vai ter a série do... O que vocês acham que ela vai anunciar e o que vocês gostariam que ela anunciasse? Não adianta falar tirar Torghast porque não conta, tá? Então deixa o comentário, vocês estão aqui embaixo, não sei se é a expressão, tá bom, galera? Codex, muito obrigado.